Fala galera, estamos aqui com uma situação inusitada. O cliente trouxe esse amortecedor para me reparar. Só que o amortecedor não está vazando. Por que iria reparar? Posso até cobrar caro, mas também só faço o necessário. Eu chamo o cliente para explicar para ele que provavelmente não vai precisar reparar o amortecedor dele. Pergunto qual o sintoma, ele diz que está baixando com peso, que já botou outro e quando vai passar nos quebra-mola tem que passar bem devagarzinho. Passo para ele que é sintoma de mole e vou fazer o teste de bancada no amortecedor. Que está descendo bem lento, mas está subindo um pouquinho mais rápido do que o normal. Mas isso é característica do amortecedor da Crosser. Conversando, desculpe que o peso dele é 140 kg e que a pessoa que ele anda na garupa tem 90. Então vai ter que colocar uma mola 60%. Como aparentemente o amortecedor está bom, não é necessário reparar de imediato. A não ser que a mola não resolva. De todo jeito, por esse peso, tem que ser uma mola 60%. O mesmo concordo e vamos logo embora colocar essa mola. Como já tinha desmontado e tirado a mola velha, é só botar a mola nova no lugar, jogar na prensa, pressionar, colocar a prensa e tá pronto para ir pro lugar. E aqui tá a moto do homem para colocar o amortecedor. Ele trouxe o amortecedor na mão e agora trouxe pra gente colocar o amortecedor com a mola. Vocês veem, ó, vou levantar ela aqui, ó. Ela já tá baixando com força, né? Aí, ó. E ela volta um pouco rápido também. Agora sobe em cima esse, menino. E vamos ver o quanto ela baixa. Eita, pai! É isso aí. Tá com o amortecedor paralelo. Vamos colocar agora o amortecedor original com a mola preparada 60% e vamos ver como é que fica. Amortecedor original Yamaha tem esse símbolo aqui, ó. Amarelo, listado de preto, hein? Então teve esse símbolo aqui, é original Yamaha. E esse aqui é o amortecedor que tava nela. Amortecedor novo, não é original, paralelo, né? Quanto tempo esse amortecedor? Menos de 6 meses. Menos de 6 meses. A bucha já foi pro espaço, o batedor também já foi pro espaço, mas não tá estourado, né? Então vamos ver agora como é que vai ficar com a mola 60%. Você vê, ó, nem descendo mais ele tá. Agora continua subindo um pouquinho mais rápido do que o normal. Agora sobe em cima aí para ver o negócio. Vamos ao teste de peso outra vez. Diferença é monstra, né? Porque assim, confira que com o amortecedor paralelo acima, o escape fica bem dentro da roda. Baixo com mola preparada, bem mais para fora. O espaço vazio entre o pneu e a rabeta, com mola preparada, bem maior que com o amortecedor paralelo. Quem dá sustentação ao amortecedor é a mola. Se a mola não for boa, meu amigo, não adianta o amortecedor tá bom que ele não vai funcionar 100%. Beleza? O que achou aí, Alex? Primeira, né? Você vai andar nela. Caso ela fique retornando rápido demais, que eu acho que ela tá retornando um pouquinho, se você achar ruim, aí nesse caso teria que reparar para ajeitar isso. Se não, show e benção, só... Obrigadão. Beleza? E aí já sabem, galera, esse serviço aqui, ó, mola no lugar aqui, ficou R$450, porque eu não troquei o batedor, foi só a mola, beleza? Então vamos embora, já sabe, né? Gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal. Se não tem quem faz aí, ó, dependendo do que, é só mandar pra nós.